Olá, galera aí que assiste Tarcísio Vida no Ceará. Pessoal, estou aqui. Estou aqui, pessoal, no açude do Croatá. Vim hoje aproveitar essa tardezinha aqui, fazer aqui uma pescaria e registrar, né? Deus quiser aí registrar umas bonitas imagens para vocês, tá certo? E vou começar aqui a pegar aqui as iscas, né? As piaba. Vou mostrar para vocês aí como é que eu vou pegar essas piabas, tá certo? Então acompanha o vídeo aí. Estou aqui, ó. Aqui atrás é a CE, que liga Itapipoca, a Trairi, Praia da Baleia. E aqui atrás de mim o açude. Olha só. Aí, pessoal. Coloquei aqui as garrafas já com a farinha, vou pegar as iscas, né? Coloquei aqui o farinha e melãozinho, os melão caetano. Olha só aqui a briga das piabas pelo melão caetano. Olha só como tá cheio de piaba dentro, já pulando. Você pode estar vendo aí que elas gostam muito dessa, não sei se é fruta, não sei nem o que é isso. Eu sei que elas comem bem, ó. Pessoal, vou tirar aqui a primeira garrafa aqui. Tá vendo aqui as piabas? Vou tirar aqui para vocês verem a quantidade de piaba que entrou aqui, pessoal. É muita piaba. Olha só. Comendo essas frutinhas. Essas frutinhas chamadas melão caetano, ó. Olha só como elas estão amontoadas. A quantidade, pessoal, não é brincadeira não, ó. Por causa dessa frutinha aqui, melão caetano, que eu coloquei dentro da garrafa, ó. Ó o tanto de piaba. Vou mostrar pra vocês aqui como que tá também a segunda, olha. Olha que coisa maravilhosa. Vocês estão vendo aí a quantidade de piaba. Estão... muita, muita piaba, pessoal. Olha só. Amontoado, ó. Vou tirar aqui também. Olha a quantidade. Não é lindo um negócio desse? Show de bola. Aqui a outra. Vou colocar aqui as duas. Vou tirar. Aí, galera, já peguei a primeira, olha só, rapidinho, ó, trairinha bonita, show de bola. Vou tirar ela aqui. Thank you.
Mais uma traíra aí, galera. Opa, opa. Eita, eita, pessoal. Olha só o que veio agora. Sua. Meus amigos, vou ficando por aqui, tá certo? Vim fazer aqui essa pescariazinha. Quero agradecer aí a vocês, tá certo? Tem se inscrito aí no meu canal. E vou mandar aqui alguns alô, pessoal. Aqui para alguns amigos que pediram também um alô especial, tá certo? É o Gleiciano, de Fortaleza, Ceará. A Tatiane Nascimento, de São Paulo. Pediu aí um alô especial para Graciano Marques, Sítio do Meio, Barrento, tá bom, pessoal? É Edivar e Desirê, Alexandre Maia e Patinga, Minas Gerais, meu amigo Alexandre Maia, muito obrigado aí por você estar inscrito, tá bom? Você sempre comenta aí meus vídeos. Obrigado, meu amigo. Elza Leite, de Colinas, Tocantins. Pessoal, desculpa que a demora na leitura, é porque tá escuro já. O sol já se pôs, tá certo? O sol já se pôs e eu tô aqui finalizando aqui a pescaria, tá bom, pessoal? Wilson de Macaé, Rio de Janeiro. Também a Maria Rodrigues, Rio de Janeiro, tá bom? Um abraço para vocês. Eduardo de Aracaju. Tem o Patrick de Mossoró, Rio Grande do Norte. Um forte abraço para todos vocês aí, tá bom, pessoal? É Zilbênio Oliveira, de Crato, Ceará. Antônio Carlos, Lúcio e sua esposa Sandra, de Independência, Ceará, tá bom? Um abraço para vocês aí, Lúcio e a esposa. Também tem a Kátia de Juiz de Fora. Kátia de Juiz de Fora, um abraço, tá bom, querida? Obrigado. Ela é de Juiz de Fora, Minas Gerais. O Paulo Ferreira, o Luiz Pereira do Brás, São Paulo. Luiz Pereira é meu primo aí, que tá lá em São Paulo. Um abraço, meu irmão, para você, tudo de bom. Ivan Quilto, de São Raimundo Nonato, do Piauí. E o Enoque, de Pacatuba, Ceará. Pessoal, forte abraço aí para todos vocês, tá bom? Aqueles que eu ainda não falei, não fique triste. Nos próximos vídeos eu vou estar aí falando mais